Olá, bom dia, meus amigos, meus irmãos. Estamos retornando nosso estudo do livro Nosso Lar, essa obra muito importante do nosso querido André Luiz, né, que foi psicografada pelo Chico Xavier. Convido a todos, quem está participando da live, quem está chegando, que não acompanhou os outros capítulos, que vai lá, assista, é importante. Aos pouquinhos, vai maratonando, né? Vai fazendo aquela pipoca, vai maratonando os outros capítulos. São capítulos muito importantes. É como eu falo, né? Não é só a leitura do livro, é o estudo, né? É a gente aprender junto dos nossos queridos irmãos André Luiz e Chico Xavier. E antes de começar, né, o capítulo 27, que é um capítulo cheio de coisas importantes, cheio de ensinamentos, eu venho pedir, né, a todos vocês que tirem um minutinho do seu dia, sabe? Não apenas a prece propriamente dita dos nossos irmãos lá de Petrópolis, mas também o estado de prece que eu sempre falo, que é aquele momento que a gente para, né, e formula pensamentos bons, sabe? Que a gente consiga emanar pensamentos positivos, de força, né? Porque nesse momento eles também estão precisando de muita prece, estão precisando de muita energia positiva para que eles possam continuar fortes e seguindo, né? Mesmo diante de tanta, tanta, tanta dificuldade. Fora também, gente, a parte material, né? Quem puder fazer alguma coisa, a mínima que for, ajuda, né? A minha filha até falou: "Ah, se eu tivesse um dinheiro, eu ia doar." E ela falou: "Eu só tenho 1,50." E eu respondi para ela: "Dou o seu 1,50." Porque é igual a história do beija-flor, né? Com aquele biquinho querendo apagar um incêndio. E se todo mundo a gente puder doar o que puder, né? Seja oração, seja tempo, seja sua saúde, seja a parte realmente financeira, ou se não for em dinheiro, em material, mas que faça alguma coisa, né? Porque não, em nenhum momento Deus, ou melhor, Jesus Cristo disse que é errado a gente ter as coisas materiais, a gente buscar, né? Melhoras na nossa vida. Então, se a gente já tem essa oportunidade, que a gente saiba converter isso, sabe? Retribuir esse benefício que a gente tem de estar bem materialmente com os outros, principalmente nesse momento. Então, que cada um possa fazer a sua parte, seja do jeito que puder. Então, vamos voltar, né, ao nosso estudo do capítulo 27, que diz assim: o trabalho, enfim. Nunca poderia imaginar o quadro que se desenhava agora aos meus olhos. Não era bem um hospital de sangue, nem um instituto de tratamento normal de saúde orgânica. Era uma série de câmaras vastas ligadas entre si e repletas de verdadeiros despojos humanos. Olha, gente, o que que acontece? Agora, André Luiz, não sei se vocês lembram, ele saiu lá, né, do Ministério do... Ai, ai, deixa eu olhar aqui, gente, que eu dei uma esquecida. Aí. Ele tava no Ministério. Ele saiu do Ministério do Auxílio para ir para o Ministério da Regeneração, né? Tava naquele momento, ele estava estudando, estava se melhorando, né? Tava cuidando da parte dele de se readaptar ao mundo espiritual, e agora ele estava indo, enfim, ao trabalho, botar mão na massa, né? Então ele chegou lá no Ministério da Regeneração e ele estava tentando explicar para a gente. Ele falou: não era igual um. É que ele fala: o quadro que se desenhava agora aos meus olhos não era bem um hospital de sangue. Ou seja, não era bem igual um hospital aqui nosso, né?
e nem ao Instituto de Tratamento Normal de Saúde Orgânica. Não era igual a um pronto-socorro, não era igual a um hospital que a gente está acostumado a ver aqui no plano físico. Era uma série de câmaras vastas, ligadas entre si e repletas de verdadeiros despojos humanos. Vamos atentar isso, ó. Elas estavam repletas de verdadeiros despojos humanos. Gente, olha como um espírito ele pode se degradar espiritualmente, tá? Ele pode se degradar moralmente ao ponto de ser despojos humanos. Vamos ficar atento a isso. Singular vozerio pairava no ar. Gemidos, soluços, frases dolorosas pronunciadas a esmo. Rostos escaveirados, mãos esqueléticas, faces monstruosas deixavam transparecer terrível miséria espiritual. Olha isso, miséria espiritual. Gente, o que é miséria espiritual? O que acontece? No plano físico, né, nesse plano aqui nosso, quanto mais a gente guarda, mais a gente tem, né? Eu guardo mais dinheiro. Quanto mais eu guardo, mais eu vou ter, né? Mais eu vou ficar rica. Quanto mais dinheiro eu guardar, mais eu vou ter. No plano espiritual, quanto mais a gente doa, mais a gente ganha. Quanto mais a gente dá, mais a gente recebe. Então, quando a gente fala aqui, ó, miséria espiritual, a gente já tem uma noção que essas pessoas que estão aqui, né? Esses espíritos, eles só estavam pensando em si. Né? Só vem a mim, eu posso reino nada, né? Então aqui a gente já tem uma noção que tipo de espíritos eram esses, tá? Algum desses espíritos que a gente está falando aqui, gente, a gente aplaudia, né? Quando ele estava aqui encarnado, a gente achava eles o máximo, né? A gente achava aquilo legal, bonito, porque esses irmãozinhos que estão nessas situações, gente, eles abusaram da riqueza, do poder, né? Da sexualidade, da religião, da sua imagem, sabe? Então, e muita da gente, a gente achava quando a pessoa é muito bem-sucedida, quando ela é famosa, quando ela se deu bem na vida, né? A gente acha que aquilo ali é o top, né? Então a gente acha aquilo muito bacana. Só que a gente esquece que a verdadeira vida é a vida espiritual, né? Que não adianta a gente só buscar os tesouros aqui na Terra, né? A gente precisa também buscar os nossos tesouros espirituais. Como eu falei anteriormente, não é errado a gente ter as coisas. Errado é a gente ter e não saber ajudar, não saber dividir, não saber fazer essa, como eu vou dizer assim, essa troca, esse agradecimento, saber usar também esse bem em prol do próximo, né? Então é isso que a gente precisa buscar, esse equilíbrio no meio disso tudo. Então vamos lá. Tão angustiosas foram as minhas primeiras impressões que procurei o recurso da prece para não fraquejar. André Luiz ficou abaladíssimo, né, gente? Porque realmente você chegar numa câmara assim, encontrar rostos escaveirados, mãos esqueléticas, faces monstruosas, que deixou, né, André Luiz assustado. Então o que que ele fez? Ele recorreu à prece. Porque olha só que legal, André Luiz já estava tendo essa noção, né, de quanto a prece é importante, quanto ele precisa manter aquele equilíbrio, né? Porque tudo, como a gente tem falado, tem lido, tudo é equilíbrio mental e espiritual, né? Bom dia, mãe. Bom dia, Davi. Muito bom ter vocês. Então André Luiz aqui, ele já estava já bem, já, né? Como eu vou dizer, bem consciente daquilo, né, que ele estava fazendo ali. Tobias, imperturbável, chamou velha servidora para acudir atenciosamente. Aí fala: vejo pouco auxiliares, disse admirado. O que aconteceu? O ministro Flacos esclareceu a velhinha em tom respeitoso. Determinou que a maioria acompanhasse os samaritanos para os serviços de hoje nas regiões do umbral. O que é os samaritanos, gente? Samaritanos são caravanas
caravanas que vai lá no umbral recolher aqueles espíritos, vai até aquelas regiões mais tenebrosas, recolher aqueles espíritos mais tenebrosos, vai bem naquelas regiões bem difíceis. Esse trabalho é um trabalho lindo, um trabalho de total doação, de total amor. Você imagina, né? Você aceitar fazer aquilo realmente por amor, né? Ir lá naqueles lugares onde ninguém quer ir, sabe? Um lugar mais difícil, onde a energia é muito pesada, os fluidos. Porque, gente, lá também tem matéria, né? Como a gente está sempre falando, é um outro tipo de matéria, mas é matéria. É o fluido cósmico manipulado e a matéria lá. Uma matéria muito pesada, sabe? Que realmente tem cheiro ruim, sabe? Faz as pessoas passarem mal, suga as energias. Os espíritos que estão lá são espíritos, assim, realmente em estado, assim, deplorável. São espíritos tenebrosos mesmo, sabe? E os samaritanos fazem esse trabalho. Esse trabalho muito bonito, muito importante. Agora eu vou falar aqui, antes de eu continuar, né? A gente falou aqui sobre essas câmeras, né? O que são essas câmeras de retificação, gente? Lá nessas câmeras é onde trabalha com espíritos recém-chegados do umbral, sabe? Totalmente em desequilíbrio, em perturbação, sabe? Essa câmera de retificação, ela faz o contato entre o umbral e o nosso lar, sabe? Essa câmera aí que faz essa passagemzinha, sabe? Primeiro, esses espíritos estão bem, bem, bem difíceis de aceitar, né, essa ajuda. Quando eles conseguem, eles são levados para essas câmeras de retificação, porque na maioria das vezes eles são tão ainda difíceis de aceitar essa situação, tão desequilibrados, tão tenebrosos, que eles não admitem luz, eles não conseguem sol, luz. Como a gente fala, flores no jardim, né, que tem o nosso lar, oração, eles repelem totalmente isso. Então as coisas têm que ser gradativamente, eles são ajudados até conseguir essa conviver, né, essa aceitação. Então vamos lá. Quando a gente vê também, né, essa questão do trabalho dos samaritanos, a gente já vê aí, né, a misericórdia divina, né? A gente percebe aí a misericórdia divina, porque ninguém, gente, ninguém está abandonado, ninguém está perdido, sabe? Aqueles espíritos mais difíceis, mais em desequilíbrio, mais perverso, ele não está abandonado em hipótese nenhuma, sabe? Sempre vão ter ajuda, sempre vão ter a misericórdia de Deus para com eles. Então vamos continuar. Há que multiplicar energias. Tornou ele sereno. Não temos tempo a perder. Quando ele fala isso, né? Há que multiplicar energias. Ou seja, ele dá uma dica para André Luiz, ó. Tornou ele sereno, dizendo, né? Não temos tempo a perder. Você tem que multiplicar pessoas, porque a maioria dos trabalhadores foram acompanhar a caravana dos samaritanos. Foi uma dica, né, André Luiz? Ó, se liga que a gente está precisando de ajuda. Lembra daquele conselho que a dona Laura dava para André Luiz no capítulo 26? Então aqui já tá, o irmão já tá dando uma dica para André Luiz. Aí, né, no meio desse processo, eles começam a escutar gritos. Aí vem assim, ó: "Irmão Tobias, irmão Tobias, por caridade", gritou um ancião gesticulando, agarrado ao leito à maneira de louco. "Estou a sufocar. Isto é mil vezes pior que a morte na terra. Socorro, socorro. Quero sair, quero sair, quero ar, muito ar", né? Isso aqui, gente, tudo isso é a mente dele criando essa situação. Porque a gente sabe aqui que ele já está desencarnado, né? Ele está falando aqui, ó: "Isso é mil vezes pior do que a morte na terra". A gente tem noção do que a nossa mente é capaz de fazer, gente. Por isso que é muito importante, gente, a gente praticar a meditação, a gente praticar a prece, sabe? Uma leitura edificante, a gente ter o hábito da prece. E como eu sempre digo, não é a prece somente, a prece propriamente dita, é também o estado de prece, a gente buscar esse equilíbrio, sabe?
Quantas e quantas pessoas hoje, no mundo atual, estão em desequilíbrio emocional, né? Diante de tantas coisas difíceis que estão acontecendo. E a gente precisa buscar esse equilíbrio emocional e espiritual. Então, esse irmãozinho aqui, né, tá? Criou essa atmosfera, acha que ele tá sufocando, acha que ele tá sem ar, então aquilo tudo ele tá criando na mente dele. Tobias aproximou-se, examinou com atenção e perguntou: por que teria Ribeiro piorado tanto? Experimentou uma crise de grandes proporções, explicou a serva. E o assistente Gonçalves esclareceu que a carga de pensamentos sombrios emitido pelos parentes encarnados era a causa fundamental desse agravo de perturbação. Olha esse ensinamento para a gente. Olha o quanto a gente pode fazer mal a um ente querido nosso, um familiar que desencarnou. Vou repetir aqui essa frase que ela explicou por que que o Ribeiro, né, que é esse senhor que estava gritando socorro, falando que estava sufocando, por que que ele estava tendo aquela crise? Por que ele piorou, né? E ele explica aqui, ó. Que o Ribeiro, gente, ele estava muito apegado ainda à vida física, né? Você imagina. Você desencarna, você não quer desencarnar, você acha que não está no momento, né? Tá ali apegado àquilo tudo e começa a receber, né, pensamentos sombrios, pensamentos pesados emitidos pelos seus parentes, pelos seus familiares. Impossível da gente ficar bem, né? Bom dia, Fátima. Seja bem-vinda, minha amiga. É impossível você ficar bem. Então, ele ali, né? Ele estava revoltado pela morte, ele estava querendo voltar e estava recebendo, em vez de receber estímulos de refazimento, né, de paz, de ficar bem, a gente está emanando, né, essa segurança para o nosso ente querido, a gente começa a emanar aqueles pensamentos que a gente tem de: ah, ele não poderia ter ido, né? Ah, eu queria ele aqui, ele tem que voltar. Por que que isso aconteceu? E começa a gerar isso. E a pessoa lá, né, também não está bem, ele está querendo voltar, ele não queria estar. Ele era muito apegado às coisas dele, aos bens materiais. E tem diversas situações, gente. Então, aí chega, a gente tá lá desencarnou. E começa aqui na Terra, nossa família, brigar por herança, né? A ter aquele tipo de sofrimento doentio, porque sofrer a gente sofre, sim, sofre muito, mas a gente tem que saber sofrer, sabe? Entender que não, esse sofrimento não prejudica apenas a gente. Eu sempre digo, por amor ao nosso ente querido, a gente é mais forte. Por amor ao nosso ente querido, a gente entende que ele precisa ir e faz as preces pedindo que ele entenda que ele precisa caminhar, né? Então, por amor ao nosso ente querido que desencarnou, a gente coloca um pouco a nossa dor e o nosso sofrimento de lado para pensar no que é bom para ele, né? Em como ajudar ele, em como levar o seu amor, né, a ele nesse momento. Então, aí muitas vezes a gente não aceita essa passagem do nosso ente querido, né? A gente se revolta contra Deus, contra as pessoas, a gente quer achar um culpado, né? O porquê, aonde errou, quem errou, por que isso aconteceu. E isso tudo, gente, como a gente está falando aqui, ó, deixa os nossos entes queridos muito mal. Muito mal. Então, esse pedaço aqui eu vou ler novamente para que a gente coloque bastante essa informação na nossa cabeça, para que a gente possa saber como a gente pode demonstrar o nosso amor, como a gente pode ajudar o nosso ente querido que desencarnou. Por amor a eles, a gente se coloca em segundo plano para poder estar cuidando deles nesse momento. Então, depois que esse nosso irmão ficou nessa perturbação, gritando, estava passando mal, sufocou, olha só, gente, sufocado no plano espiritual. Ele já estava desencarnado e estava ali passando muito mal, desesperado. E perguntam a ele por que que ele está nessa crise, se ele estava melhor. Aí explica, ó. Ele recebeu uma carga de pensamentos sombrios emitido pelos parentes encarnados. Era a causa fundamental desse agravo de perturbação.
visto achar-se ainda muito fraco e sem ter acumulado força mental suficiente para desprender-se dos laços mais fortes do mundo, o pobre não tem resistido como seria de se desejar. Por quê? Porque o Ribeiro ainda estava muito preso, né, ao plano físico. Então você imagina, desencarnou e tá aquela briga lá. Por um... Às vezes a pessoa mal desencarnou, a família já está brigando pelos bens. A família... E os bens, às vezes, é uma roupa, uma panela, e está tendo brigas. E você imagina como está esse espírito que ele foi, que não queria ter ido, que quer ficar ali, que quer as coisas dele, né? E a gente aqui sem ter essa noção, essa dimensão do quão mal a gente faz aí. Quando a gente entra em desespero e pergunta: por que você foi? Por que você me deixou? Volta, eu preciso de você aqui comigo. Como que ele vai ficar lá em paz, recebendo auxílio? Impossível. É impossível. Vamos continuar. Enquanto o generoso Tobias acariciava a fronte do enfermo, a serviçal prosseguia o esclarecimento. Hoje, muito cedo, ele se ausentou sem consentimento nosso, a correr desabaladamente. Gritava que lhe exigiam a presença no lar, que não podia esquecer a esposa e os filhos chorosos, que era uma crueldade retê-lo aqui, distante do lar. Gente, tudo isso aqui se resume realmente ao desequilíbrio mental e emocional, gente. Ó, hoje ele se ausentou, quer dizer, ele saiu ali da câmara e começou a correr, gritando que ele precisava voltar, que estavam exigindo a presença dele no lar. Quantas vezes a gente não faz isso, né, gente? Quantas vezes será que a gente não se pega num momento de fraqueza nossa e a gente fala: ai, um exemplo, né? Ai, vó, eu queria tanto que você tivesse aqui. Você tinha que estar aqui comigo. Tá tão difícil esse momento que eu tô passando e eu queria muito. Você tinha que estar aqui para me ajudar, me orientar. Eu preciso de você. Precisava tanto de você aqui comigo. Como é que eles estão recebendo esses nossos pensamentos? Porque pensamento, gente, ele é força viva. Ele é emitido, ele é captado diretamente a quem está sendo endereçado, quem está ligado a gente emocionalmente, espiritualmente. Eles recebem tudo aquilo que a gente está pensando, que a gente está sentindo, eles recebem. Porque a prece não é o seu pensamento sincero, seu sentimento sincero, então eles recebem. Olha que situação, ele correndo desesperado porque estão exigindo a presença dele no lar dele. Então vamos reformular, vamos repensar quando isso acontecer, porque é normal, isso acontece, nós somos seres humanos falhos, mas a gente precisa começar a ter consciência das coisas que a gente faz, a gente precisa ter essa certeza, né, que o plano espiritual existe, que a nossa vida continua, que a gente influencia sim, sabe, diretamente no bem-estar do nosso ente querido que desencarnou. E poder mudar esse, quando esse pensamento chegar, a gente conseguir detectar, interromper e mudar, transformar esse sentimento de desespero, né, de revolta, de angústia, de egoísmo, porque infelizmente é um sentimento egoísta, a gente transformar isso em um sentimento de amor, mais uma prova de amor pelo nosso ente querido que desencarnou. Lourenço e Hermes esforçaram-se por fazê-lo voltar ao leito, mas foi impossível. Deliberei então aplicar algum espaço de prostração, subtrair-lhe as forças e a motilidade em benefício dele mesmo. Ou seja, né? O que que ela fez? Ela sedou. Ela fez um passe de prostração, que é, ela deu, botou, te deu tempo uma anestesia nela, né? Ela sedou ele para que eles pudessem retornar com ele para as câmaras de retificação. Aí ele continua, né? Fez muito bem, acentuou Tobias, pensativo. Vou pedir providências contra a atitude da família. É preciso que ela receba a maior bagagem de preocupações
para que nos deixe o ribeiro em paz. Ou seja, né, a família vai receber, né, você vê como é interessante, né? A espiritualidade, ela é perfeita em tudo. E às vezes a gente não entende, do nada acontecem umas coisas na nossa vida que a gente para de focar o nosso pensamento, às vezes, no nosso ente querido que desencarnou, porque acontece alguma coisa na nossa vida, seja ela física, emocional, seja na área da saúde, do relacionamento, do trabalho, acontece algo que muda a nossa, tira o foco da nossa atenção, do nosso ente querido, para resolver outros problemas. E com isso, a gente acaba deixando eles em paz, a gente acaba parando de emitir essas energias, esses pensamentos, como ele fala aqui, né, assombrosos para o nosso ente querido. Então, eles fazem a gente mudar esse foco, essa chave, né? Fique seio doente, procurando identificar-lhe as expressões íntimas, verificando a legítima expressão de um dementado. Ele chamara Tobias como a criança que conhece o benfeitor, mas acusava profundo alinhamento quando lhe dizia a seu respeito. Notando minha admiração, o novo orientador explicou: o pobrezinho permanece na fase de pesadelo, em que a alma pouco mais vê e ouve que as aflições próprias. O homem, meu caro, encontra na vida real o que amontoou para si mesmo. Nosso ribeiro deixou-se empolgar por numerosas ilusões. Ou seja, o que que ele está querendo dizer com isso, né? Que o homem encontra na vida real o que amontoou para si mesmo. Ou seja, se você na vida, né, na vida aqui na Terra, que não é a vida real, né, amontoou só mesmo bens materiais, somente abusou da sua beleza, do seu poder, né, que acontece? Você, quando chega lá do outro lado, você só tem isso. Então você chegou lá, tá desencarnou, você está preocupado se você não está tão bonito, você está preocupado com o seu dinheiro, com as suas coisas que você adquiriu. Então, o seu pensamento fica focado nisso, é o que ele está querendo dizer aqui, ó. O homem encontra na vida real o que amontoou para si mesmo. Ele chega lá no plano espiritual, o que que ele encontra? Aquilo tudo que ele conquistou durante esse tempo todo. É o quê? É só bens materiais? Ele só vai estar preocupado com isso, só vai estar pensando sobre isso. Entendeu? Então, encarnado, gente, ele vive, quando está aqui na Terra, como se não fosse imortal. Se a gente só está preocupado com as coisas aqui terrenas, só tem essa preocupação, quando chega lá, a nossa dificuldade é muito maior, né? Os nossos vícios, a gente está preocupado aqui em aproveitar. A gente não está aqui a passeio. Ah, eu só vou só aproveitar, aproveitar. E esquece que tem que trabalhar, tem que se melhorar, tem que ajudar o próximo, né? Que a gente está, né? É, né, a gente tá aí na prova, né? A gente está na prova para ver se a gente realmente melhorou. A gente vai passar por diversos tipos de situações para ver como a gente vai se comportar, né? Nosso ribeiro deixou-se empolgar por numerosas ilusões. Ou seja, né? No emocional, gente, a gente também tem que saber viver como encarnado. A gente está encarnado? Estamos encarnados. A gente tem que viver como encarnado. A gente não tem que ficar aqui, ai, não, eu só vou viver a vida espiritual. Não, se a gente está aqui, a gente tem que buscar esse equilíbrio. A gente vai viver como encarnado, porém com a responsabilidade, com a sabedoria, né? Que somos seres imortais, né? Então, tem um livro, gente, que é chamado. Deixa eu lembrar aqui, meu Deus. Eu acho que o nome do livro. Tô tentando lembrar, gente. Se eu lembrar, eu falo. Um livro assim que nos ajuda, nos ensina a ter esse equilíbrio, né? Bom dia, Giovanni. Ter esse equilíbrio de saber viver bem, né? Como encarnado,
num mundo, né, físico, porém com a sabedoria e com a responsabilidade que somos seres imortais. A gente precisa ter esse entendimento, né? Nós estamos na Terra, no plano físico. A gente não está. A gente tem que. Ah, não, aqui, nessa época, hoje, a gente usa a internet. Então vamos usar a internet com sabedoria, com responsabilidade. Né? Ah, não é porque. Ah, eu não, eu quero evoluir espiritualmente que eu não vou usar a internet. Né? Ah, eu sou. No, nesse plano aqui, a gente gosta de sair. Todo mundo gosta de sair para escutar uma musiquinha num barzinho, né? Você pode ir, você vai com certeza. Você saiba como se comportar, você saiba da sua responsabilidade. Tudo, gente, é permitido para a gente. Não tem nada que é proibido. Tudo é permitido. Mas nem tudo nos convém. Então a gente precisa buscar esse livro, ter essa sabedoria de saber viver no plano físico, né? Com a responsabilidade de que somos seres imortais, que não é só isso aqui. Então a gente precisa buscar esse equilíbrio. Vamos lá. Eu quis indagar da origem de seus padecimentos, conhecer-lhe a procedência e o histórico da situação. Entretanto, recordei as criteriosas ponderações da mãe de Lísias relativa à curiosidade e calei. Olha, André Luiz, olha, ele seguiu, né, o conselho da dona Laura, porque André Luiz, né, era muito curioso, que tudo ele queria saber, mas ela explicou para ele, né, curiosidade demais também atrapalha, André Luiz. Esquece a curiosidade, esquece aquela coisa do pesquisador de quer saber de tudo, né, e vamos trabalhar. Então, André Luiz aqui, ele calou, né, olha, ele veio a curiosidade, aquele instinto da curiosidade, ele lembrou do conselho e calou. Não, o que que ia interferir ele saber o porquê? O que que ele deixou na terra, como que ele morreu, como que ele não morreu, quem tá lá, quem tá sofrendo, se tinha bem material, o que que é? Não interessa. O que interessava naquele momento é o que ele poderia fazer para ajudar as pessoas que estavam ali. Tobias dirigiu ao enfermo generosas palavras de otimismo e esperança. Prometeu que iria providenciar recurso a melhoras que mantivesse calma em benefício próprio. Que não se aborrecesse por estar preso a uma cama. Ribeiro, muito trêmulo, rosto seráceo, esboçou um sorriso muito triste e agradeceu com lágrima. Olha que bonito, né, gente? Tobias aqui, ele falou para ele, ó. Olha, calma, eu vou arrumar uma maneira de te ajudar, né? De deixar você mais tranquilo, mais calmo. E não fique triste, meu amigo, por você estar aqui numa cama, né? Porque você tá assim, você tá. Você tá, né? Que vamos dizer assim, não é preso, mas como se fosse, né? Não, não, não se preocupe, não fica triste por você estar aqui numa cama, preso numa cama. Por quê? Quantas pessoas ainda não foram resgatadas, gente? Ele já foi resgatado. Por mais que ele tá ali com. Quando fala aqui, ó, rosto seráceo, né? Trêmulo, né? Nervoso, passando por esse. Passando mal, né? Como ele disse, né? Passando por aquele sufoco. Ele tá bem melhor do que os outros. Quantos ainda não foram resgatados do umbral? É a mesma coisa, quer ver um exemplo? Vamos lá. Aconteceu um acidente. Tem duas pessoas muito machucadas no chão. Uma chegou a ambulância, pegou uma, já levou para um pronto-socorro. Colocou ela lá na maca do hospital do pronto-socorro. Ela continua muito mal, né? Continua muito ferida, mas ela já está no pronto-socorro. Aquele outro também está muito ferido, mesma situação daquele, porém está ainda lá no chão esperando a ambulância voltar para buscar ele. Quem você acha que está em pior situação? O que já está dentro do pronto-socorro ou o que está lá ainda na rua esperando o socorro chegar? É lógico que quem está no pronto-socorro já está lá, está em situação melhor. Então, seja grato. Você já foi socorrido. Ah, eu estou muito mal, ainda estou muito ferido. Mas já está num pronto-socorro, já começou a ser ajudado. Então não fique triste porque você está num pronto-socorro. Porque quantos ainda não chegaram ainda? É isso que ele está querendo falar para ele, né? Não fique triste porque você está aqui na cama, né? Se sinta-se grato por isso. Aí vamos lá. Seguimos através de numerosas filas de camas bem cuidadas.
Olha isso, ó. Mas ele estava num lugar difícil, né? A gente já entendeu aí que as câmaras de edificações são lugares bem complicados pela questão dos espíritos que estão ali sendo atendidos. Porém, né, ele falou, seguimos através de numerosas filas de camas bem cuidadas, gente. Olha aí o contraste, né? Dos espíritos que estão ali com cuidado, né? Com a delicadeza, né? Das camas, né? Com carinho. Sentindo a desagradável exalação do ambiente, vamos começar a ler e tentar imaginar na nossa mente como é. Ele seguiu numa câmara, são câmaras muito grandes, cheias de caminhas, né? Muito bem arrumadas, porém, ó, sentindo um desagradável cheiro. Sentindo a desagradável exalação do ambiente oriunda, como vinha a saber mais tarde, das emanações mentais que ali se congregavam, com as dolorosas impressões da morte física, muita vez sob o império de baixos pensamentos. Gente, vocês têm noção do que é isso? O cheiro que ele quis dizer era de cadáveres. Porque aqueles espíritos que estavam ali ainda estavam com as impressões da morte física, estavam exalando aquele cheiro do cadáver. Olha o quanto é difícil, gente, o trabalho desse pessoal que está nessas câmaras de retificação. Sobre o império de muitos pensamentos baixos, pensamento, né, de revolta, de dor, de desespero, de ódio, de tudo. Imagina o clima, a atmosfera, né? O cheiro, gente, desse ambiente. Reservaram-se estas câmeras, explicou o companheiro bondosamente, apenas a entidade de natureza masculina. Ou seja, os espíritos que estavam ali, né, na última encarnação, eles estavam no corpo masculino. Era uma ala masculina, só tinha espíritos de homens ali, né? Tobias, Tobias, estou morrendo à fome e sede, bradava um estagiário. Socorro, irmão, gritava outro. Pelo amor de Deus, não suporto mais, exclamava ainda outro, né? Coração aliançando ante o sofrimento de tantas criaturas, não contive a interrogação penosa. Meu amigo, como é triste a reunião de tantos sofredores e torturados. Por que este quadro angustioso, né? André Luiz, nesse momento, ele estava sensibilizado, né? Ele não esperava encontrar, ele nunca tinha presenciado essas cenas, né? Então, você imagina, ele entrou nessa câmera, ela era uma câmera que tinha um cheiro muito ruim, né? A energia era muito pesada. Bom dia, Wilton. Bom dia, Célia. Oi, Léo. Boa aula, filho. Então, vocês imaginam esse clima e todo mundo. Eles costumam falar muito que parece um pouco uma penitenciária. Assim, todo mundo gritando ao mesmo tempo. É, então eles estão entrando e o outro tá falando, socorro, eu tô morrendo, eu tô com fome, eu tô com sede, né? Eu tô sufocando, vocês imaginam o clima, né? E você precisa, nesse momento, precisa ter muito equilíbrio emocional, né? O seu equilíbrio de sentimentos. E André, nesse momento, André Luiz, ele ficou muito sensibilizado com isso tudo, né? Aí ele continua. Tobias respondeu sem perturbar. Ou seja, quando André Luiz estava nesse momento sensibilizado, tentando entender o que estava acontecendo, Tobias, muito, com muita serenidade, sem se perturbar, explicou, né, para André Luiz por que eles estavam aqui. Não devemos observar aqui somente dor e desolação. Lembre, meu irmão, que estes doentes estão atendidos, que já se retiraram do umbral, onde tantas armadilhas guardam os imprevidentes descuidados de si mesmo. Ou seja, né, aquilo que eu falei, né? Ele está falando para André Luiz. Olha, a gente não deve olhar para essa situação aqui e só enxergar as coisas ruins. No meio de tantas coisas ruins, gente, sempre tem uma coisa boa. Você consegue
enxergar alguma coisa boa. Não é que seja uma coisa boa, uma atitude boa, uma situação boa. Então, naquele momento, ele está falando para ela: não olha só que eles estão gritando, que eles estão falando que estão sufocando. Não, não dá, não existe só dor e sofrimento aqui. Eles já foram ajudados. Então, olha que coisa boa. Quantos ainda estão lá, sofrendo lá no umbral sem ser ajudado? Exemplo mesmo é o próprio André Luiz, né, gente? Que ficou 8 anos no umbral ali. Então, ele tem pessoas que ainda vão ficar anos. Né? Como ele fala aqui, a sujeito, né, às armadilhas lá das situações ruins lá no umbral e não foram ajudados. Então, veja por esse lado bom, eles estão aqui já foram recolhidos, já estão sendo ajudados. Nestes pavilhões, pelo menos, já se preparam para o serviço regenerador. Quanto às lágrimas que vertem, recordemos que devem a si mesmo esses padecimentos. Olha, com relação às lágrimas, aos sofrimentos dele, lembre-se que isso deve a eles mesmos. É a colheita, né, gente? A gente planta, a gente colhe. É fruto do que, como a gente viveu no plano físico, esse desespero, né? A vida do homem estará centralizada onde centralize ele próprio, o coração. Gente, vamos lá, ó. A vida do homem está centralizada onde centralize ele próprio, o coração. A nossa vida, gente, ela gira em torno daquilo que atrai o nosso coração, do nosso desejo central. Onde será que estava o coração dessas pessoas ali, né? Que estão desse jeito. Estavam aqui no plano físico, nos bens materiais, nas pessoas que ficaram, nas desavenças, nas coisas que eles não resolveram. E eles focaram naquilo ali e não conseguem sair desse pensamento. Então, a vida deles está centralizada onde está o próprio coração. Vocês lembram, gente, acho que é no Sermão do Monte, que Jesus diz assim: onde tiver o seu tesouro, estará o seu coração. O que ele quis dizer com isso? Onde está o seu tesouro, estará o seu coração. Onde está o que você acha que é mais importante, está o seu coração. Se você acha que seus bens materiais são a coisa mais importante que você tem, que você deve mais zelo, que você deve mais preocupação, lá vai estar o seu coração. E onde está o seu coração, está você. Vocês conseguem entender a amplitude disso? Quanto a gente precisa se policiar, quanto a gente precisa rever, né, o nosso tesouro. O que é o nosso tesouro? Onde é o nosso tesouro? Porque Jesus, no Sermão do Monte, ele falou: onde estiveres, o seu tesouro estará o seu coração. E ele aqui está falando praticamente a mesma coisa. A vida do homem está centralizada onde centralize ele próprio, o coração dele. E depois de uma pausa em que parecia surdo a tantos clamores, ele acentuou: são contrabandistas da vida eterna. O que ele quer dizer com isso? Isso é uma metáfora, né, gente? Uma simbologia. Ele quer dizer: são contrabandistas. O que ele quer dizer com isso? São pessoas que, cara, deu prioridade a outras coisas. Sabe, na vida física, na vida terrena. A gente precisa saber viver no plano físico. E essas pessoas são pessoas que não souberam, que estão nesse processo, não souberam viver. Nós estamos encarnados, precisamos viver o mundo atual, com todas as vantagens, com todas as suas desvantagens, com os seus desafios, né, gente? Mas precisa aprender a lidar. Ai, meu Deus, eu lembro que acho que é no Evangelho segundo o Espiritismo, acho que é no capítulo do Seres Perfeitos, tem o homem no mundo. Ele explica pra gente mais ou menos como é viver. Como a gente tem que buscar essa sabedoria de viver no, no, na, nessa vida, né? De acordo com os nossos costumes, do nosso tempo, né?
A gente não quer viver, ah, eu vou viver a parte disso aí que o mundo hoje está muito perdido. Eu não quero saber de internet, de rede social. Eu não quero saber de escutar música. Eu não quero saber de, sei lá, qual é da modernidade de hoje, porque eu vou ser um ser, vou viver a minha vida, só a minha vida de espírito, né? Gente, não, a gente está aqui. O homem tem que saber viver. Volta aqui, ó, no Evangelho segundo o Espiritismo, tem lá o capítulo falando sobre o homem no mundo. A gente precisa viver o nosso tempo, a nossa época, os nossos costumes, mas com equilíbrio. Buscar sabedoria e buscar equilíbrio em meio a isso tudo, sabe? A gente não tem problema nenhum a gente ter posses materiais, a gente não tem problema nenhum em buscar, né, pintar o cabelo, né? Ir para uma academia. A gente fala, nossa, eu tô muito materialista, só penso nas coisas físicas, tô pensando só na beleza do corpo físico. Não, gente, não tem problema nenhum isso, sabe? Nós estamos aqui nessa vida, vamos sim fazer as coisas assim, mas porém a gente precisa saber buscar o equilíbrio nisso tudo. Não viver apenas isso, sabe? Então, quem puder, pega o Evangelho segundo o Espiritismo e vai lá nesse capítulo, que acho que é Sedes Perfeitos, tem lá dentro, assim, ó, o homem no mundo, que vai nos ajudar bastante, sabe? Quando a gente consegue conquistar bens materiais nessa vida, a gente precisa fazer o quê, gente? A gente fala, ah, não, se eu adquirir, ficar preocupada em adquirir bens materiais, quando eu for desencarnar, eu vou ficar só presa a isso. Depende, se você souber, gente, ter os seus bens materiais, porém, saber converter isso em benefício do progresso do próximo, sabe? Me ajudar o próximo, não há mal nenhum. Muito pelo contrário, graças a Deus que você conseguiu, para você poder realmente fazer isso, sabe? Deus, ele quer realmente que você consiga, que você adquira suas coisas, seus bens materiais, porque, gente, um asilo, um orfanato, ele não vive só de prece, não. A gente, ah, não, eu vou fazer prece. Eu vou fazer oração, vou ajudar bastante. Vou fazer. Não é só isso, a gente não pode. A gente tem que ter nossa fé raciocinada. Uma casa espírita, uma igreja, ela não vive só de oração e água fluidificada, não. A creche, o asilo, ele precisa de dinheiro. Que é. Como é que fala? A gente costuma dizer que o. Ai, meu Deus, como fala? É o recurso neutro. O dinheiro é o recurso neutro. Ele pode ser usado para o bem e para o mal. Agora, como você vai usar esse dinheiro, gente, é responsabilidade sua. Agora, a gente não pode simplesmente dizer, ah, eu faço, eu tenho, conquistei. Minha vida é uma vida estável, conquistei as minhas coisas, mas eu não emprego em benefício de ninguém esse dinheiro. Eu posso sim, trabalho, conquistei muitas coisas, mas eu posso também retribuir com essa possibilidade, já que eu posso sim pagar uma conta de luz num asilo, sabe? Fazer uma doação de umas fraldas para um orfanato. Isso não é você empregar o seu bem material em benefício do outro? Ah, eu tô. Ah, você está falando só em dinheiro. Não. Eu tenho, gente, vamos dizer assim, uma facilidade em. Deixa eu pensar aqui uma coisa assim. Vamos lá, em matemática. Tenho muita facilidade em matemática, em explicar. Eu não posso converter esse meu tempo, essa minha facilidade, né? Esse meu dom, essa minha. Em benefício do outro, um progresso, eu não posso doar o meu tempo. Ah, eu tenho bastante tempo, graças a Deus. Eu tenho uma vida estável, não preciso trabalhar. Então, o que que eu posso fazer? Eu posso doar o meu tempo em benefício do outro. E é isso que a gente precisa aprender. E nesses livros, gente, que eu estou falando aqui para vocês, tem explicando mais ou menos isso para a gente. Então, se vocês puderem lá no Evangelho segundo o Espiritismo procurar, né? Ser desperfeito, tem lá escrito o homem no mundo, vai lá e vamos estudar sobre isso, né? Uma coisa eu falei aqui de dinheiro, a gente, como eu falei, o dinheiro é um recurso neutro. A gente, ai, não vamos falar, não pode falar em espiritismo e dinheiro. Para com isso, gente. A gente vive no mundo físico. É necessário
Como eu falei aqui, dinheiro é um recurso neutro, neutro. A gente vive no mundo físico, a gente precisa de ter dinheiro para sobreviver no mundo físico, tá? Então, esse recurso, por que ele é um recurso neutro? Porque é um recurso que você tem e você utiliza do jeito que... Ah, é uma coisa ruim? Se você usar de forma ruim, é. Se você usar para coisas boas, é uma coisa boa, tá? Tem um livro de Chico Xavier, que é ditado por Emmanuel, se chama Dinheiro. Esse é o nome do livro, Dinheiro. Então, quem puder, pesquisa, leia esse livro e a gente vai ter um conhecimento. Eu não vou ficar aqui me. Senão a gente vai sair do foco aqui. Mas para vocês verem como é importante a gente saber usar esses benefícios. Então vamos lá. Como assim atralhei interessado? O interlocutor sorriu e respondeu em voz firme. Acredito que as mercadorias propriamente terrestres teriam o mesmo valor nos planos do espírito. Supunham que o prazer criminoso, o poder do dinheiro, a revolta contra a lei e a imposição dos caprichos atravessariam as fronteiras do túmulo e vigorariam aqui também, oferecendo-lhes ensejos e a disparates novos. O que eles achavam aqui, né? Que o criminoso achava que quando fosse para o plano espiritual, né, quando morresse, lá ele também seria um criminoso, né? Quem tinha muito dinheiro achava que no plano espiritual também ele ia poder comprar tudo e todos com dinheiro, né? Ele tinha um capricho, ah, eu tenho minha casa de praia, chegou lá, eu vou querer comprar a minha casa de praia com aquela piscina maravilhosa, eu tenho dinheiro, eu posso, eu tenho meu poder, eu tenho um cargo, né? Ele achava que chegar no plano físico, no plano espiritual, seria da mesma forma. Ele poderia usar aquilo, teria o mesmo valor. Aquilo, tudo que ele tinha aqui, teria o mesmo valor lá. Porém, não é assim, né, gente? Então, ele continua falando. Esqueceram de cambiar as posses materiais em crédito espirituais. Olha, vou ler novamente essa frase, ó. Eles acreditavam que as mercadorias propriamente terrestres teriam o mesmo valor no plano do espírito, né? O criminoso, o poder do dinheiro, a revolta contra a lei, a imposição de caprichos atravessariam a fronteira do túmulo, né? Chegava lá, seria a mesma coisa. Mas eles, porém, eles esqueceram de cambiar as posses materiais em créditos espirituais. Olha isso. O que que é isso? Esqueceram de cambiar as posses materiais em espirituais. Esqueceram de fazer essa conversão. Né, gente? Eles esqueceram de fazer essa, cambiar, fazer essa conversão. Quando você está aqui no Brasil, você vai para os Estados Unidos, você não vai lá e não faz a conversão do real para o dólar? Porque você sabe que nos Estados Unidos você vai precisar de dólar. Então você sabe, você se prepara. Então a gente está aqui. Tem posses materiais, seja ela pouca, muito, o que for. Mas quando a gente fala material, gente, não é só casa, carro, dinheiro. Você tem tudo na nossa vida matéria, em diversos estados e frequências vibratórias. Então, você tem tempo, você tem sabedoria, você tem inteligência, você tem oportunidade, você tem dinheiro. Saiba cambiar, saiba fazer essa conversão, gente, em benefício do progresso dos outros. É você estender a mão para um amigo, é você ter um ouvido, é você realmente doar seu tempo, seu dinheiro para uma instituição, seja ela uma igreja, uma casa espírita, ou um asilo, um orfanato, ou uma pessoa. Faça alguma coisa sempre. Todos nós temos responsabilidade, sempre tem algo que se possa fazer. Precisamos de assumir essa responsabilidade. Qual está encarnado, você tem sua responsabilidade, gente, perante ao mundo. E nós estamos tendo essa oportunidade agora, né, gente? Vamos relembrar a situação que está acontecendo em Petrópolis. Temos a oportunidade de fazer, de cambiar, de converter aquilo que a gente tem em benefício, né, o progresso dos outros. Como eu já falei, material,
tempo. Hoje, eles estão precisando, além, lá em Petrópolis, além de parte mesmo material, que é além do dinheiro, além das coisas, né? Água, produto de limpeza, colchão, essas coisas, mas estão precisando de pessoas com tempo. Estão precisando de pessoas com saúde. Estão precisando de pessoas que têm força bruta para ir lá, cavar, pegar peso. Então, é o seu bem material, é a sua saúde, é a sua prece, é o seu tempo, é o seu dinheiro. Então, saiba fazer esse cambiar, né, gente? Então, vamos lá. Esqueceram de cambiar as posses materiais em créditos espirituais. Não aprenderam as mais simples operações de câmbio no mundo. Ele está falando que ele não aprendeu, né? Ele não aprendeu as coisas mais simples. O problema não é ter bem material. O problema, gente, é o egoísmo. É não saber fazer algo em benefício de alguém. É não saber e não querer fazer algo em benefício de alguém. Quando iam a Londres, trocava contos de réis por libras esterlinas. É aquilo que eu falei, né? Entretanto, nem com a certeza matemática da morte carnal se animaram em adquirir os valores da espiritualidade. Ou seja, mesmo sabendo que vai morrer, ninguém está se preocupando em fazer como fala? Essa conversão, né? Em benefício do outro, né? Ninguém está se preocupado. E agora? O que fazer? Temos os milionários das sensações físicas transformados em mendigos da alma. Gente, que frase forte. Que frase forte e triste ao mesmo tempo, né? São pessoas, gente, quando fala que são os milionários das sensações físicas. Os milionários aqui que abusaram, gente, da gula, da sexualidade, da beleza, do poder, né? Achavam que estavam aqui só de férias, só vou me preocupar comigo, com meus bens materiais, eu quero um carro novo, eu quero não sei o quê, quero lá, lá, lá. Quero ficar mais bonito, eu quero isso, eu quero aquilo outro. Esqueceram de fazer esse campo, de ir guardando, já se preparando a sua riqueza espiritual. Esqueceram, né? Não tenho como é que eu vou dizer assim? Essa responsabilidade, né? Então vamos lá. Realíssimo, Tobias não podia ser mais lógico. Meu novo instrutor, após distribuir conforto e esclarecimento a granel, conduziu-me à vasta câmara anexa, em forma de uma grande enfermaria, notificando. Olha isso, gente. Olha, olha, vou falar uma coisa, vocês lembrem disso que eu vou falar agora. Né? Ele chegou com André Luiz numa vasta câmara anexa, como fosse uma grande enfermaria. Vejamos alguns dos infelizes semi-mortos. Olha isso. Ué, mas eles não estão mortos? Como assim? Infelizes semi-mortos. Vamos entender, vai explicar mais à frente. Narcisa, a servidora, acompanhava-nos solícita. Grava esse nome, gente. Narcisa. É a primeira vez que a gente está falando desse espírito maravilhoso, gente, cheio de luz. E a gente vai ver o quanto ela vai ser importante para o André Luiz. Então, guardem esse nome. Eu não vou dar spoiler aqui, não. Mas fiquem atentos. Narcisa. Ela é a primeira vez que ela está aparecendo aqui para gente, tá? Então, vamos lá, ó. Narcisa. A servidora acompanhava-nos solícita. Abriu-se a porta e quase cambaleei ante a surpresa angustiosa. Imagina o que que ele deve ter visto, né? Quando abriu a porta da enfermaria, André Luiz quase cambaleou com a surpresa que ele teve. Surpresa angustiosa, né? 32 homens de semblante particular. Não, particular não, desculpa, vou ler de novo. 32 homens de semblante particular permaneciam inertes em leitos muito baixos, evidenciando apenas leves movimentos de respiração. Fazendo gesto significativo com o indicador, Tobias esclareceu: "Bom dia, Sônia, Thaís, Adriana." Então vamos lá. Tobias esclareceu para ele: "Estes sofredores
padecem um sono mais pesado que os outros de irmãos ignorantes. Chamamo-lhes crentes negativos. Ao invés de aceitarem o Senhor, eram avassalados intransigentes do egoísmo. Ao invés de crerem na vida, no movimento, no trabalho, admitiam somente o nada, a imobilidade e a vitória do crime. Converteram a experiência humana em constante preparação para um grande sono, e como não tinham qualquer ideia do bem a serviço da coletividade, não há outro recurso senão dormirem longos anos em pesadelos sinistros. Gente, que são esses irmãos que estão aqui? Esses 32 homens aqui que eles falam aqui, né? Que são, que ele dá a característica que só parece que são semi-mortos. Por quê? Eles estão nesse. Porque eles não, eles acreditavam apenas na vida física, no nada. Morreu, acabou tudo. Eles tinham essa certeza absoluta. Nada existe. Não tem por que a gente perdoar ninguém porque vou morrer. Não tem por que eu fazer nada por ninguém porque vou aproveitar o agora. Isso aqui é tudo meu, que eu tenho que aproveitar essa vida porque morreu, acabou. Pum! Sumiu. Não existe, existe depois da morte, existe o nada. E realmente existem pessoas assim. Eu conheço algumas pessoas assim. Acabou, acabou. Eu falo, mas e aí? Acabou, acabou. Acabou. Apaga como se fosse uma vela que você assopra. Apagou. Existe o nada. Zero sensação, zero sentimento. É como você dormisse e não tem nada. Gente, vocês imaginam o trabalho, a angústia. Eles ficam realmente com essa certeza do nada. Então, como eu falo, é como se aqui tá, né? O leito deles fica bem próximo, assim, né, ao chão, né? E eles ali estão totalmente apagados. E o único movimento são leves respirações. Que se você não prestar atenção assim, você nem vê que eles estão respirando. Mas eles estão presos, o espírito deles está preso em pesadelos terríveis. Porque a vida que eles viveram, gente, foi uma vida vazia, sabe? Foi uma vida totalmente egoísta, totalmente voltada para coisa, para o físico, gente. Então, olha só, eu não sei nem explicar direito, gente, qual eram os pensamentos e sentimentos, só que eram pessoas que realmente acabou. Eu morri, acabou, então eu vou viver agora. Só tem um pedaço de pão, eu vou comer. Vou para chorar, o outro. Que se eu chorar eu, o outro, eu choro o outro, porque eu vou comer esse pão todo, porque vai que eu morro e acabou, acabou. Vou gastar tudo, vou fazer tudo, porque eu vou morrer e vai acabar. Acabou tudo, não existe mais nada. E eles estão aí agora, assim. Mas, gente, a misericórdia de Deus é maravilhosa, mas eles estão ali, ó, sendo acolhidos, né? Ainda não sabem, não tem nem noção, porque eles não têm nem noção, porque eles ainda estão nesse processo. E Deus, sabe, a natureza manda salto. Deus dá o nosso livre-arbítrio. Nós vamos à medida que nós queremos. Nós caminhamos do jeito que a gente quer, conforme a gente quer. A gente não é obrigada a nada. Então ali, gradativamente, eles vão acordando e tudo mais. Então vamos lá. Eles falam que estão dormindo, mas olha isso, dormindo longos anos, longos anos. A gente não sabe quanto tempo eles estão dormindo e quanto tempo eles vão ficar dormindo. Não conseguia externar o meu espanto, André Luiz, né? Muito cuidadoso, Tobias começou a aplicar passes de fortalecimento sobre meus olhos atônicos. Fim da operação, nos dois primeiros começaram ambos a expelir negra substância pela boca, a espécie de vômito escuro e viscoso, com terríveis emanações cadavéricas. Gente, olha, consegue, assim, a gente lendo e vocês conseguem estar imaginando essa cena, assim, na mente de vocês está criando isso, vocês imaginam como deve ser, né? Aquelas pessoas semi-mortas, estão ali conforme eles estão pensando. Se eles morreram, né? Acha que acabou, morreu, o corpo
corpo dele vai empodrecer e ele tá ali, eles estão emanando aquela podridão, aquele sentimento ruim de, sabe, aquelas coisas tenebrosas. E o Tobias, o trabalho dele é justamente dar passes, né, de fortalecimento para que eles consigam sair daquele estágio que eles estão. E conforme ele coloca esse passe, né, essa luz, esse amor, essa energia para eles começam a expelir, colocar para fora aquilo que faz mal. Igual quando a gente tá impregnado de alguma comida estragada, alguma coisa que fez mal, se a gente não colocar para fora, né, não expelir aquilo, a gente continua passando mal, né? Assim, da mesma forma. Então, conforme ele foi dando esses passos, eles começaram o quê? A colocar para fora a espécie de vômito escuro, viscoso. Isso tudo é aquilo que estavam dentro deles, sentimentos e sensações, né, que eles estavam tendo. Como ele fala aqui, com terríveis emanações cadavéricas. Gente, tinha cheiro, era podre. Era podre. Então, vocês imaginam essa cena. É como se eles estivessem vomitando uma coisa escura, preta, podre, né? Como foi assim, aquela coisa assim, né? Então, aí vamos lá. O que que ele fala aqui? São fluidos venenosos que segregam, explicou Tobias muito calmo, porque André Luiz estava, né, atônito. Você pensa, meu Deus, o que está acontecendo? O que que é isso que eles estão colocando para fora? Então, Tobias explica serenamente. André Luiz, isso que eles estão colocando para fora, essa substância escura, né, viscosa, né, com emanações cadavéricas, né, podre, são fluidos venenosos. Se esse veneno está dentro dele, está fazendo mal, ele precisa colocar isso para fora. Então, o Tobias está fazendo com esse passe, ele está fazendo essa limpeza, ajudando eles a colocar para fora esse veneno. O que que são esses venenos, gente? São esses pensamento malévolo, pensamento de fazer mal, daquele mal que ele fez alguém, que fizeram, sabe? Pensamento de ódio, de coisas ruins realmente, sabe? Então eles estão ali gerando esses sentimentos, esses pensamentos, e isso é como se fosse um veneno. Então, esse processo, esse trabalho de Tobias é fazer essa limpeza, é tirar essa substância venenosa de dentro dessas pessoas para que eles fiquem bem. Narcisa, né? Ela aí de novo. Narcisa fazia o possível por atender prontamente a tarefa de limpeza, mas de balde. A Narcisa começou a fazer o quê? Conforme eles, né, vomitavam essa substância, né, a Narcisa ia lá limpando, né? Pegou um paninho, um balde, foi lá limpando. Só que em vão, porque, como falou ali, não tinha tantos trabalhadores, porque os trabalhadores tinham ido com os samaritanos, né, na caravana. Então ela começou a limpar, Tobias aplicando o passe, os espíritos fazendo o vômito como fala, desses fluidos, né, que fedia. Ela ia limpando, mas era muito, era muito. Começou com 12, depois foi indo outros, e ela lá sozinha limpando, e mais eles botavam para fora, e mais ela limpava. Narcisa fazia o possível por atender prontamente a tarefa da limpeza, mas de balde. Grande número deles, vários, né, deixava escapar a mesma substância negra e fétida. Foi então que instintivamente me agarrei aos apetrechos de higiene e lancei-me ao trabalho com ardor. Olha aí, gente, gente, eu fico realmente muito emocionada quando eu leio isso, porque foi o momento de despertar do André Luiz, né, gente? Ele foi o despertar. Ele começou a trabalhar e deixou de lado aquele médico orgulhoso, né, que só queria trabalhar como médico. Olha o serviço aí. Não tem aqui no começo do livro, gente, que a gente leu lá, né? Aqui, ó, tá sublinhado. Quando o servidor está pronto, o serviço aparece. Apareceu o serviço. André Luiz, nesse momento, ele não pensou em nada. Ele só pensou em trabalhar, em ajudar, sabe? Em ser útil, né? Olha que benção. Ele não pensou em nada. Ele foi lá e se atirou, pegou o balde, pegou o pano e começou a ajudar a Narcisa a limpar. Cadê o médico orgulhoso? Cadê o médico que só que pensava nos bens materiais, que era egoísta, orgulhoso, vaidoso, egoísta e outras coisas? Mas cadê? Sumiu, gente. Não é mais a mesma pessoa. Olha a transformação moral
de André Luiz, gente. Primeiro trabalho do médico orgulhoso, vaidoso, que ficou lá atrás, no plano espiritual, foi limpar o vômito dos nossos irmãos em situação difícil. Olha que generosidade, que amor, né? Que demonstração de amor, de carinho, de empatia. Então, vou ler de novo. Foi aí então que instintivamente ele não pensou em nada, foi instinto de ajuda na hora, pá! Quando ele viu aquela situação, ele falou: pegou o balde, pegou o pano. Foi aí que instintivamente me agarrei aos petrechos de higiene e lancei-me ao trabalho com ardor. A servidora parecia contente com o auxílio humilde do novo irmão, ao passo que Tobias me dispensava olhares satisfeitos e agradecidos. O serviço continuou por todo o dia, custando-me abençoado suor. E nenhum amigo do mundo poderia avaliar a alegria sublime do médico que recomeçava a educação de si mesmo na enfermagem rudimentar. Que final lindo desse capítulo, gente. Capítulo 27. No capítulo 27, André Luiz mudou. André Luiz começou a sua regeneração. André Luiz, ele não ficou, gente, só na curiosidade. Ele foi tocado pelo amor, pela humildade, pela atitude tarefeira. Vocês têm, assim, dimensão do esse que foi um marco para ele, isso? Um marco, assim, ó. A partir daqui, André, o velho médico ficou para trás. E agora, a partir desse capítulo, desse momento que ele se atirou ao trabalho com amor, com humildade, ele começou a regeneração verdadeira de homem, né? De ser. Então, gente, eu termino aqui esse capítulo 27 com muita gratidão, sabe? De todos esses ensinamentos, eu tenho aprendido muito, sabe? Tô aprendendo e tô querendo muito, não só aprender na teoria, mas colocar em prática isso tudo, né? Colocar em prática na nossa vida, no nosso dia a dia. E espero que vocês também estejam aproveitando cada ensinamento, cada palavrinha motivacional que a gente está tendo aqui. Façam vocês o que puderem fazer, sabe? Tenham essa atitude tarefeira, independente do que seja, de como é, o que vai fazer, faça. Mesmo achando que isso não vai mudar nada, porque você vai fazer é pouco. Não pense assim, porque seu pouco para quem não tem nada é muito, muito mesmo. Então, gente, compartilha, curta, comente, porque é importante que a gente leve essas palavras, esses ensinamentos para o maior número de pessoas, tá? Eu conto com a ajuda de vocês.